jornais. O casal me deu pra trás, chamou pra voltar doméstica. No presídio aprendeu com as companheiras a vida vem a descolar como ninguém. Ficou famosa no ambiente carcerário, como a mulata que nasceu pra ser alguém. Hoje não é dia do doméstica, conseguiu uma visão doméstica. Saiu com bom comportamento, mas o boleto